A pandemia do novo coronavírus tem trazido uma preocupação com a saúde da população, das pessoas e, mais ainda, com o bem-estar social. Para falar então sobre essas pessoas menos favorecidas, eu converso agora com o ministro da Cidadania, Onyx Lorenzoni, que está aqui ao meu lado. Oi, ministro, obrigada pela entrevista. Bom, ministro, vamos começar falando então sobre essa preocupação com os efeitos da pandemia do novo coronavírus diretamente aos menos favorecidos. O que é que o governo tem feito, que medidas imediatas o governo tem feito para atender essa população? Bom, o presidente Bolsonaro tem, de maneira correta, equilibrado medidas que cuidam da saúde, que dão condições do atendimento das pessoas, que vai lá dos equipamentos de proteção, passando pelos testes, né? Passando pela estruturação, né? da estrutura hospitalar do Brasil. E junto com isso também as medidas econômicas, né? O Brasil, que foi colocado em ordem no ano passado, nós fizemos a maior reforma previdenciária, né? Que o mundo ocidental já fez de uma única vez. O Brasil recuperou confiança interna, recuperou a confiança externa, né? E nós fomos todos surpreendidos aí por essa pandemia e, obviamente, que isso causa uma preocupação muito grande no médio e longo prazo, né? Então, nós temos que proteger no presente a vida das pessoas, mas nós temos que pensar no futuro imediato, porque fome, miséria e desemprego matam tanto ou mais do que a própria epidemia. Então, o presidente tem esse esforço, coube ao Ministério da Cidadania, numa parceria que nós estabelecemos com a Dataprev e com a Caixa, encontrar, né? Eu digo encontrar porque algo entre 20 a 30 milhões de brasileiros serão bancarizados pela primeira vez, nunca tiveram uma conta em banco, e junto com as pessoas do Cadastro Único e do Bolsa Família, nós devemos atingir bem mais de 70 milhões de brasileiros. Então, nós estamos falando aqui de um terço da população que vão ser assistidos pelos próximos 90 dias com valores que vão variar de 600, 1.200 a 1.800 reais. Então, isso é um esforço superior, né, a 100 bilhões de reais, que chegará com tranquilidade. E o presidente Bolsonaro determinou que esse auxílio emergencial seja feito com segurança e com agilidade. E esse é o trabalho que a gente vem coordenando. O senhor já citou que são três grandes grupos de pessoas que foram divididas, né, para receber esse auxílio. O senhor pode detalhar isso para a gente? Claro. O primeiro é o Cadastro Único. São, já disse, 75 milhões de pessoas. 65 milhões têm CPF. Só para ver o trabalho, no último mês nós adicionamos 5 milhões, né, de pessoas ao cadastramento do Cadastro Único, do Cade Único. De lá, retirado o Bolsa Família, nós encontramos 9 milhões de pessoas, em torno de 6 milhões de pessoas elegíveis que já receberam na quinta-feira da Páscoa, anterior à Páscoa, e também na semana passada, nos primeiros dias, entre terça e quarta, esses 6 milhões de pessoas já receberam. As que tinham conta na Caixa do Banco do Brasil receberam na quinta. E as demais tiveram contas digitais de poupança feitas na Caixa completamente de graça. E as pessoas já estão, desde a semana passada, operando essas contas. Bom, nós também encontramos nesse mesmo grupamento mais 3 milhões de mulheres que são chefes de famílias, que a gente chama de famílias monoparentais. Essas 3 milhões de mulheres receberam na terça e na quarta da semana passada, né? Já completamente creditado ou na conta da Caixa ou Banco do Brasil ou na criação da poupança digital, como determina a lei. Na semana passada pagamos as duas primeiras parcelas do Bolsa, aqueles que têm o término do NIS, isso já há 15 anos assim, número 1, e o último dígito do NIS, número 2, o primeiro na quinta e o segundo na sexta. Ali são próximo de 3 milhões de pessoas que foram pagas. Então vamos lá, 9 mais 3, nós estamos falando aí de 12, né? E ainda na semana passada, nós habilitamos 11 milhões 252 mil elegíveis dos 23 milhões que foi
a primeira leva que a DataPrev processou do aplicativo, né? Então são ou os contribuintes individuais, os famosos MEIs, ou o contribuinte individual do INSS, ou então o informal, esse que nunca pediu nada para o Estado nunca enxergou ele. Então nós já temos ali habilitados dos 23 milhões, nós tínhamos 16. Habilitamos na semana passada estes primeiros 11 milhões. Então, somados aos 12, já são 23 milhões de brasileiros pagos antes de fechar 10 dias do programa, né? E esta semana agora, nós devemos pagar a diferença, então aí nós estamos falando de mais 5 milhões, e devemos pagar muito provavelmente mais uns 6 a 7. Então aí nós já estamos falando essa semana em 13 a 14, né, dependendo dessa diferença dos 12 milhões, mais os 5 que ficaram para trás. Se forem todos elegíveis, pode ser até mais, né? E a complementação a semana toda do Bolsa, que vai fechar 52, 53 milhões de brasileiros, né, com o maior volume da história do Bolsa Família, mais de 15 bilhões de reais que vai ser pago. E ao todo, 98 bilhões de reais para o auxílio emergencial, né, ministro? Esse é o valor, o primeiro valor orçado, né? Pode mudar. Deve ampliar, deve aumentar. Deve ser bem mais de 100, que vai necessitar uma suplementação. Por quê? Porque nós já encontramos mais de 35 milhões de pessoas, né? Como eu expliquei aqui, no primeiro grupamento dos 23 milhões, nós encontramos 16 milhões elegíveis. Então, está sobrando 8. Do segundo grupamento, nós ainda não temos o número, né? Mas, guardada a proporção, deve sobrar mais 4. Então, tem mais ou menos 12 milhões de pessoas. Que não estão computadas aí. Não, elas foram computadas, mas tem algum problema no cadastro delas. Então, nós desenvolvemos, aperfeiçoamos o aplicativo e desde sexta-feira ele está no ar. E esse aplicativo agora é como um tutorial. Ele vai falando com a pessoa e explicando para ela o que ela tem que fazer, como é que ela tem que corrigir, aonde é que está o problema. E isto, as pessoas que até sexta-feira não receberam, elas devem entrar durante a semana agora de novo nesse aplicativo e refazer o seu cadastro, para permitir uma segunda avaliação. Bom, ministro, então eu acho que é importante a gente dar uma reforçadinha nessa questão do cadastro e do CPF, que isso gera uma confusão. E teve, a gente viu inúmeras reportagens de gente em fila de Receita Federal para, né, atualizar o CPF, que por causa disso, em tese, não estaria conseguindo benefício. Então, é bom a gente explicar qual é essa questão do cadastro, dessa dificuldade das pessoas e o que isso não tem a ver com a questão do CPF, né, ministro? Bom, são duas coisas, né? Primeiro, bom deixar bem claro. As pessoas podem ter alguma restrição do seu CPF e na primeira semana tinham, mas nós falamos com a Receita e a Receita fez uma limpeza, ou seja, ela transferiu para alguns meses à frente a questão que envolve o não ter votado nas últimas eleições, porque isso bloqueia o CPF, né? Então ela abriu mais prazo para que as pessoas possam regularizar e da mesma maneira, aí isso melhora, né, para as pessoas que foram bloqueadas da primeira vez, porque eu estou dizendo, tem que entrar de novo no aplicativo e se recadastrar, quem não recebeu, né? Bom, a outra coisa, pode ter outra dificuldade lá na Receita. Então a Receita também atendeu um apelo que foi feito pelo Ministério da Cidadania e a Receita então abriu a possibilidade pela internet as pessoas entrarem, é gratuito a alteração, a atualização do seu CPF. E se a pessoa ainda tem dificuldades, ela pode ir numa agência dos Correios, custa R$ 7,00, e ali ela faz o que ela quiser. Ela altera, ela atualiza, ela cumpre lá alguma informação que a Receita Federal esteja cobrando dela, e aí levanta o bloqueio do CPF dela, e aí ela vai ter direito a receber. Bom, o senhor falou sobre as pessoas que já receberam e que algumas ainda não receberam. Que recado o governo pode dar, então, para esses que ainda estão ansiosos por receber o benefício que está sendo tão aguardado? Bom, até o presente momento, a gente já está na faixa de mais de 20 milhões de pessoas atendidas, né? Essa semana nós vamos avançar
de maneira muito significativa, né? Talvez o mesmo número, né? E tem uma coisa muito importante, tirando o Bolsa Família, que tem as suas datas do dia 16 ao dia 30, que já são usuais há 15 anos, o que que ocorre? Todas as pessoas que foram lá, aquelas 9 milhões, né, que são 6 milhões, vou falar em número redondo para as pessoas em casa, 6 milhões que tinha direito, homens e mulheres, mais as 3 milhões de famílias monoparentais, que as mulheres são chefes de família, que ela vai receber em média R$ 1.200, né? Porque ela, se ela tiver um filho que seja abaixo de 18 anos. Os primeiros 11 milhões dos informais, né? Do aplicativo. Muito provavelmente nós devemos ter mais 8, então nós estamos falando aí de mais em torno de 19 milhões de pessoas dos informais, e ainda devem restar algo como 10 ou 11 que não foram habilitados, que têm que se recadastrar, né? Mas a partir do dia 26, então da próxima semana, é 26, 27, 28, não, é 27, 28, 29, 30, se não me falha a memória, da semana próxima, a começar pelo mês de nascimento, então as pessoas nascidas em janeiro, fevereiro e março vão ganhar na terça-feira, as nascidas em abril, maio e junho na quarta, em julho, agosto, setembro na quinta e outubro, novembro, dezembro na sexta. Mas vão receber dentro do mês de abril a segunda parcela já, né? Então isso dá uma condição de que as pessoas possam melhorar. Quem ainda não recebeu, recebe acumulado. Quem não recebeu ainda vai receber acumulado. Quem não recebeu vai receber acumulado. Tá certo. Aí recebe a primeira e a segunda parcela juntos. Aham. Bem, ministro, uma outra medida que deve ajudar bastante aos beneficiários do BPC, o benefício de prestação continuada, é a isenção, né, da conta de luz por até 3 meses. Qual o impacto desse tipo de ação para o governo e para essas pessoas também? Se não me falha a memória, são em torno de 3 milhões, né, de famílias que vão ser beneficiadas. Isso é algo muito importante, porque a energia é um insumo, né, valioso nesse momento e muitas vezes ela pesa no orçamento familiar. Então essa é uma ação importante, vai atingir aí mais de 10 milhões de pessoas, né? E isso foi um trabalho desenvolvido pelo ministro Bento, né, lá no Ministério de Minas e Energia. E que, claro, nós que lá com assistência social cuidamos dos mais vulneráveis, e a gente sabe do esforço que esse verdadeiro exército aí de homens e mulheres que trabalham na assistência social, no SUAS, a gente fala muito do SUS, né, que é mais conhecido, mas nós temos um outro sistema, que é o SUAS, que cuida dos mais vulneráveis, dos idosos que estão, por exemplo, nas LPIs, né, nas instituições de longa permanência. Nós temos mais de 1.913 instituições no Brasil que nós estamos ajudando, né? Inclusive a primeira-dama também, com o Pátria Voluntária, está organizando um processo de voluntariado, de doações e de... Às vezes, além de gêneros alimentícios, medicamentos, roupa, né? Melhoria da condição das pessoas, precisa também levar uma palavra, né? As pessoas precisam de um carinho, né? Às vezes não pode ter o toque, né? Mas pode ter uma palavra de conforto, pode ter uma palavra carinhosa, isso melhora muito o ânimo da pessoa, né? Ela se sente querida, né? E esse é um trabalho importante que vem sendo feito, além também do suporte, né, a estados e municípios. Nós recebemos aí, está previsto um valor de mais de 2 bilhões de reais que nós vamos aplicar no reforço dessa estrutura de acolhimento, de atendimento aos mais vulneráveis, exatamente para minorar o impacto da doença, né? Que isso é muito importante. Aproveitando que o senhor entrou nesse assunto, como é que está o acesso das pessoas mais vulneráveis às comunidades terapêuticas agora depois da pandemia? Bom, nós, logo que nós tivemos o decreto de calamidade, nós emitimos uma portaria dizendo que os internamentos continuam, que o atendimento não pode ser suspenso, porque esse é um trabalho muito, muito relevante, né? De recuperação das pessoas, né, de tirá-las, né, dos efeitos aí de drogas, né. Então, esse trabalho continua. Nós também fizemos uma portaria bem no início lá da calamidade, fazendo com que
tanto Bolsa Família, BPC, qualquer uma das condicionantes estão todas suspensas. Então, por 90 dias não há nenhuma modificação, né? Ninguém sai dos programas, né? Exatamente para poder enfrentar esse momento. Agora, tem que haver também, a partir dessa semana, da próxima, uma reflexão aí dos gestores municipais, prefeitos, governadores, né? No sentido de entender, como o presidente Bolsonaro tem dito, que nós precisamos equilibrar a defesa da vida. Claro, sim, sempre, né? Mas nós temos que nos dar conta que nós temos que proteger o presente, mas não podemos matar o futuro próximo. Porque miséria, fome e desemprego matam tanto mais do que a epidemia. Então, num país que tem aí 60 mil assassinatos, 50 mil acidentes de trânsito por ano, né? Então, a gente precisa dar a dimensão. Temos que proteger, na minha visão, os grupos de risco, proteger muito os nossos idosos. Isso tem que ser um esforço não só de governo, tem que ser um esforço das famílias, vamos dizer assim, uma rotina de alternância aí dos familiares, né? Às vezes a gente tem aquele tio avô que é muito querido, aquela madrinha que é uma tia, além do avô, da avó, do pai, da mãe, essas pessoas precisam ser protegidas, né? Os pequenos da nossa família que são portadores, né? Eu que sou pai de 7 filhos, eu sei bem isso, são portadores assintomáticos da doença, não podem ser levados aos avós, né? Porque os colocam sobre risco. Agora, a sociedade que tem uma outra condição orgânica, uma outra condição etária, na minha visão, ela tem que, com responsabilidade, de maneira gradual, as cidades têm que voltar a funcionar, né? Porque o auxílio emergencial, nós vamos segurar as famílias por 60, 90 dias. E depois? Né? Se não tem emprego, se acabou a fonte de renda, como é que faz? Né? Aí nós vamos ter o quê? Saco de supermercado? Nós vamos ter as pessoas assaltando as outras? Quer dizer, porque para quem é pai ou mãe, o desespero não tem comida na mesa para um filho. Então, este equilíbrio é que tem que ser buscado. Existe alguma previsibilidade para justamente esse depois, ministro, caso tenha uma necessidade de se ampliar essa ajuda ou esse apoio a todas essas pessoas que necessitam dessa ajuda? Bom, o governo criou na semana passada, né, um comitê para pensar, né, atitudes e ações e programas para após a pandemia, né? Eu sinceramente espero aí que para maio e para junho a gente já tenha vencido essa questão da pandemia. O governo já está pensando o para frente, né? E, claro, não está descartado de que, se alguma região, alguma cidade, algum local do Brasil, depois que passar, vamos dizer assim, o surto, né? Porque as epidemias, elas têm uma curva de ascensão, vai a um pico e depois elas caem. E isso é mais ou menos aí, pandemias do mundo, epidemias no século XX, elas duram de 12 a 14 semanas, né? Então, dependendo de quando nós botar o tempo de começo, nós já estamos aí na quinta, em alguns lugares na quinta, na sexta semana, outros lugares nós já estamos na quarta, ou seja, então, sinceramente, acho que mais 2 meses, a gente, quer dizer, o abril, maio e um pedacinho de junho, acho que a gente já subiu e já desceu no Brasil, e aí mais de 50% da população já tem uma barreira imunológica, né? Então, aí, neste tempo é que o gestor municipal, o governador, já tem a sensibilidade de que protege os seus idosos, ok, reforça as suas estruturas de saúde, mas a vida tem que continuar, porque senão a tragédia virá. E essa parceria com estados e municípios é fundamental. Claro. Né? O governo federal está transferindo recursos para estados e municípios, de todas as ordens. O governo federal preparou programas que, somados, chegam a mais de 700 bilhões de reais, quer dizer, é uma injeção vigorosa na economia, né? Estamos ajudando as famílias, estamos ajudando as pessoas que o Estado nunca ajudou. É uma determinação do governo Bolsonaro atender esses informais que nunca pegaram um centavo do Estado, né? Ajudar essas famílias e estimular que, com responsabilidade, de maneira gradual, as prefeituras vão soltando as atividades econômicas nas cidades, porque enquanto não tinha esse auxílio emergencial, teve gente que passou fome, porque tem gente que trabalha hoje para comer hoje. E aí como é que faz, né? Então, viveu aí da caridade dos amigos, dos vizinhos, mas isso não é sustentável por 2, 3 meses. Então, o governo, o presidente Bolsonaro montou esse programa de auxílio. Agora, tem 4.300 cidades no Brasil que não tem nenhum caso do coronavírus, a maioria delas está parada. A pergunta é por quê, né?
E para quê? Né? Então tem que despolitizar isso e a gente, com equilíbrio, tem que trabalhar nessa linha de voltar ao Brasil para trabalhar. Bem, ministro, para a gente encerrar, o senhor gostaria de deixar algum recado para a população, para essas pessoas que precisam da ajuda do governo e que contam com esse apoio nesse momento? Bom, primeiro dizer que, com tranquilidade, esses recursos estão disponíveis por 90 dias. O aplicativo da Caixa, para aqueles que não estão nos cadastros, que nós já encontramos as pessoas, está disponível. As pessoas podem se cadastrar até o dia 2 de julho. Mesmo um cadastramento feito lá, vão lá em 30 de junho, ele, uma vez encontrado, ele vai receber os recursos, as três parcelas que ele tem direito. Então, as pessoas fiquem tranquilas. Esse aplicativo, essa conta digital que a Caixa cria, e o aplicativo Caixa Tem, ele permite, por exemplo, que a pessoa transfira para um filho, para uma filha, para um vizinho, para um amigo, para uma amiga, que tenha, inclusive, cartão, né, que de qualquer banco, sem nenhum custo, nós acertamos isso, não tem taxa nenhuma. Uma outra coisa muito importante, a pessoa está negativada lá no seu cheque especial, não se preocupe, não interessa quando você está devendo, os bancos públicos já são assim, os privados fizeram um acordo com a gente, a conta pode estar vazia aqui, e a continha nova, ela é uma conta vinculada, você pode usar o cartão dessa aqui, mesmo que esteja devendo, nesses R$600 são intocáveis, ou 600, ou 1.200, o que for. É intocável, ninguém toca, isso é só seu, para comprar alimento, para comprar medicamento, para comprar roupa, para poder enfrentar esse momento difícil até que o Brasil volte a trabalhar e a vida, se Deus quiser, volte ao normal. Pode confiar, nós estamos com muita humildade, com muita seriedade, com muito esforço, trabalhando para que juntos a gente vença isso e o Brasil saia mais forte dessa epidemia. Bem, ministro, e os beneficiários do Bolsa Família? Eles já estão recebendo esse auxílio emergencial e é o maior número da história, não é isso? Exatamente. São duas coisas que o governo Bolsonaro bateu o recorde. Primeiro, 14 milhões, vão ser bem preciso, tá? 274 mil famílias, né? E que vão receber mais de 15 bilhões de reais de uma única vez. Só para que as pessoas tenham ideia, o normal do Bolsa eram 2.700 por mês. Nesta parcela do mês de abril, assim como vai ser em maio e em junho, vai ser pago a todos os participantes do Bolsa Família 15 bilhões de reais. Ou seja, é um valor histórico muito importante e que seguramente vai ajudar muito essas famílias, que são aquelas que estão na extrema pobreza e na pobreza, são aquelas que realmente mais precisam. E o presidente Bolsonaro determinou que isso seja feito e dê tranquilidade às pessoas que vão poder enfrentar bem esse momento difícil que o Brasil está vivendo. Tá certo, ministro. Obrigada.